E aí, pessoal? Tudo bem com vocês? E aí, turma? Fui ali estrear meu detector. Fui num açude antigo. Aí tem uma casa bem antiga próxima. Então encontrei essa moedinha aqui. Bem antiga. O material dela, pessoal. As características aqui vai ser prata. Então, gente, já tá vindo pra casa aqui pelo mato, que é a Caatinga. Uma mata aqui bem antiga. É uma mata bem antiga, veja pelo tronco dessa árvore aqui. O que eu quero mostrar pra vocês. Tá ali, ó. Estão vendo? Ali é um enxame de abelha. E é grande, gente. É um enxame de abelha grande. Então depois aí a gente vai voltar pra tirar ela, tirar o mel. Vamos ver se eu consigo gravar. Então é isso aí, gente. Passando aqui só para postar esse vídeo aqui no canal, falar com vocês, depois postar esse vídeo no canal, porque eu tô sem postar vídeos. Olha aí. Era uma moeda, né, gente, que tá muito, muito, muito estragada. Valeu, pessoal. Até a próxima. Consigo dar aqui um zoom no enxame aqui de abelha italiana. Eita, top demais, hein? Como a gente foi tirar ela aqui, vou ver se eu filmo ela, a extração do mel pra vocês. Valeu.